a divulgação científica no Brasil já começou há muito tempo. Na realidade, ela vem do século XIX, nas primeiras iniciativas de se criar aqui instituições de pesquisa, quando se criou também a imprensa no Brasil, os primeiros livros. Mas, de fato, ela ganhou alguma substância no século XX, em particular na década de 20, quando teve a criação da Academia Brasileira de Ciências, da Rádio Sociedade, da Associação Brasileira de Educação. Foram feitas palestras para o grande público e também começou nas revistas, começou nos livros a surgir um pouco mais temas de ciência. Evidentemente, quando surgiu a televisão, isso se aprimorou um pouco mais. A televisão abre um aspecto maior, uma possibilidade maior, embora a TV brasileira ainda faça muito pouca divulgação científica de qualidade. E mais recentemente, nos últimos 30 anos, em particular com a internet, surgiram muitas iniciativas, surgiu a Ciência Hoje, surgiram vários outros mecanismos, os museus de ciência se desenvolveram no Brasil para poder promover uma divulgação científica de maior qualidade. E nós temos hoje já profissionais já na área da divulgação científica sendo formados, mas certamente a gente precisa de uma política pública muito mais ampla para expandir esses espaços, fazer a ciência estar mais presente na mídia e fazer com que as instituições de pesquisa e as universidades pratiquem mais, estimulem mais as atividades de divulgação da ciência. O Ministério da Ciência, Tecnologia, Inovações e Comunicações realizou já 3 enquetes nacionais sobre percepção pública dos brasileiros sobre ciência e tecnologia e tem resultados bastante interessantes. O primeiro deles é que os brasileiros se interessam muito pela ciência e tecnologia, pelo menos é a afirmação geral, em particular os jovens. Em segundo lugar, que tem pouco acesso. Esse é um grande problema brasileiro. A gente precisa melhorar muito a educação científica e a divulgação da ciência em geral. Os brasileiros têm pouco acesso à informação científica de qualidade, mas valorizam muito a ciência. Querem ter mais informação, acham que a ciência é importante para melhorar suas vidas e acham também que a ciência traz aspectos positivos e negativos na sociedade contemporânea. Portanto, os brasileiros têm uma visão sobre a ciência e tecnologia bastante atualizada no geral e caracteriza essa enquete, que já, como eu mencionei, a terceira, ela deixa claro que o Brasil precisa fazer um esforço ainda muito grande para melhorar a educação nas escolas, para melhorar a divulgação científica em todos os espaços, museus, na mídia, nas atividades junto à população. Ou seja, nós precisamos fazer um esforço muito maior ainda para uma comunicação pública da ciência de qualidade. Bem, os cientistas, os pesquisadores brasileiros têm um papel muito importante na divulgação da ciência, como tem em todos os países do mundo. Mas precisamos fazer um esforço muito maior, um esforço inclusive institucional. As universidades, instituições de pesquisa precisam apoiar mais essas iniciativas. O país precisa de ter uma política pública para a comunicação da ciência. Isso que se começou a fazer nos últimos anos, se melhorou muita coisa, mas ainda temos um trajeto muito grande a ser percorrido. Em particular, o estudante de graduação, de pós-graduação, de licenciatura, de todos os níveis, tem também de começar a se engajar nas atividades de comunicação da ciência. E os projetos de pesquisa maiores do país, como os INCTs ou os editais universais do CNPq, devem enfatizar cada vez mais que a ciência também é uma atividade que deve ser compartilhada socialmente. Ou seja, o nosso trabalho de pesquisadores é pago pela população brasileira no seu conjunto. A imensa maioria dos pesquisadores brasileiros vem de instituições públicas e é fundamental que dê retorno. E uma das maneiras de dar retorno para a sociedade é compartilhar esse conhecimento de maneira adequada. Então a ciência brasileira tem um certo dever, os pesquisadores, os estudantes, os profissionais da área, e de promoverem atividades de divulgação científica que possam romper um pouco essa separação grande que existe entre a ciência que é produzida e a população em geral. A ciência brasileira está afastada muitas vezes do sistema produtivo, da inovação tecnológica, do impacto social, mas a gente precisa de fazer um esforço para que isso seja superado. É claro que a comunicação da ciência e a educação científica são elementos que podem favorecer isso. Então é fundamental que os pesquisadores brasileiros, os cientistas brasileiros, os jovens que estão se formando para serem cientistas, dediquem uma parte do seu tempo para poder fazer uma divulgação da ciência de qualidade. Isso vai significar uma melhoria para a educação científica, a formação científica, a cultura científica do país, mas vai também contribuir para que eles mesmos aprimorem a sua visão sobre o país e sobre a ciência que praticam.